Onde ele se enfiou. Olha onde esse gato se enfiou. Fiz aí pra mim. Se enfiou aí. Ai, que aquela caixa. Caixa coxinho. Caixa coxinho. Caixa coxinho. Pega. Então foi isso o vídeo de hoje, galera. Tchau. Cadê você? Só um vidinho só dele. Só dele. Ai, por falar nisso, deixa eu tirar uma selfie com ele. Vamos ver se vai. Chegou no corretor, olha, tá encapado.